Festival de Lágrima, em apoio da advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvirem, e depois desse desterro mostrai-o, Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Então, o vosso tá bom, né? Tá mesmo, ó. E assim alcançar as promessas de Cristo. Amém. Oh.